Tá, pessoal, tô de volta cada dia um pouquinho melhor, mancando um pouquinho menos, mas tentando na mancada na frente das câmeras. Eu fiz a cirurgia, fiquei um tempinho fora sem poder gravar, mas estou de volta cheio de energia, cheio de vontade para mostrar para você coisas fáceis para você cozinhar na sua casa, que nem eu cozinho na minha. E eu vou começar com um corte de frango que eu tenho baixo apreço, que é o peito de frango. Por um lado, ela é uma carne que é pouca gordura e por isso entendida como muito saudável, mas a verdade é que ela tende a ficar dura, ficar seca e gosto menos. Mas tem jeitos que ficam muito legais e é esse que eu vou mostrar para vocês hoje. Eu vou começar pelo corte, né? Eu vou usar um corte que a gente chama supremo do frango, supreme de frango, que é isso daqui, ó. Eu vou pegar o peito com a asa, vou tirar toda a carne, eu vou deixar bem limpinho, vou tirar aquela tirazinha que vem aqui embaixo que chama sassami. Posso usar para outras preparações. Tenho dois. Acho que vou fazer um só, mas tenho dois para vocês poderem ver. Fica super elegante, super bonito. E obviamente vou começar colocando sal. Botei sal. Passo número dois. Eu vou passar só o peito do frango. Não vou passar o ossinho pela farinha de trigo, ok? Vou besuntar ela bem. E vou colocar aqui do lado. Vou separar, vou reservar para a gente cozinhar ele daqui a pouco. O mesmo procedimento vou fazer com o outro supremo. Não encosto o ossinho na farinha, só a carne de um lado, de outro, um pouquinho nas laterais para tampar bem. Não vou retirar, normalmente eu peço para retirar bem o excesso. Hoje nós não vamos retirar os excessos porque ele vai ajudar a gente a fazer o molho. Vou deixar aqui reservadinho, ok? Agora vamos começar a cozinhar de verdade. Então vou botar um fogo bem alto. Vou deixar essa frigideira aquecer bem. Eu tenho aqui uma manteiga gelada, ok? Tenho dois motivos para usar a manteiga gelada: para fazer o molho, mas também para fazer a guarnição, o acompanhamento, que é uma surpresa que eu separei para vocês, que tá aqui, ó. Daqui a pouco eu falo dela. Vou jogar os pedaços de manteiga aqui, ó, e vou sujando a frigideira inteira com a manteiga. E você vê, não é pouca manteiga. Então, vamos deixar derretendo a manteiga aqui. Vou deixar a manteiga do lado, eu vou usar a manteiga de novo no acompanhamento. Mas eu quero o fogo alto porque eu muitas vezes uso uma técnica que é de queimar um pouco a manteiga, mas não queimar ela 100%. Eu vou conseguir esse sabor um pouco mais amendoado, um pouco mais. A gente em francês, a cozinha francesa chama de noisette, essa coisa de meio quase um gosto de avelã. Mas eu quero ela também cremosa ainda. Manteiga está começando a mudar de cor. Vou esperar mais um pouquinho, quero que ela comece a ficar marronzinha. E aí eu vou colocar o meu franguinho aqui dentro. Já vou separando umas folhinhas de sálvia. Já vou. Aqui, ó. Começou a queimar, tá com carinha do jeito que eu gosto. Vamos fazer o quê? Colocar manteiga já mais douradinha. Vou colocar os supremos de frango aqui dentro. Posso reservar já esse prato com farinha para outra preparação. Vou pegar minhas folhinhas de sálvia, muitas folhinhas de sálvia, e vou jogar aqui. Basicamente, é um supremo de frango com vinho branco e sálvia. É um procedimento super clássico, da cozinha, delicioso, eu adoro. Eu abuso um pouquinho da sálvia, ponho com vontade, não economizo. E vou deixando um pouquinho o fogo fazer o trabalho dele, dou uma balançadinha na frigideira, mas eu vou segurar agora, não vou ficar muito agitado, eu vou deixar a coisa acontecer. Devagarzinho. 1, 2 minutinhos. Vamos lá, dá uma olhadinha. Frigideira bem dourada, a folha de sálvia fritou bem. Meu franguinho, olha a cor dele. Incrível. E eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Eu não vou mexer muito. Eu vou deixar. Vou abaixar um pouquinho o fogo, senão ele vai queimar muito. E daqui a pouco nós já vamos aproveitar esse queimadinho, esta cor linda que o supremo tá, e vamos começar a fazer o molho, ok? Para o molho eu vou usar outros dois ingredientes:
mais manteiga e um pouquinho de vinho branco. Bem simplesinho. Vamos dar uma checadinha no nosso ponto. Ainda pode cozinhar mais um pouquinho. Eu posso aproveitar e usar uma técnica que a gente usa bastante na cozinha clássica, que é arrozer. Eu vou pegando um pouco essa manteiguinha e vou jogando nos pedacinhos que tiverem mais avermelhadinhos para eles ficarem mais apetitosos. Tá ficando lindo. Isso aqui é uma técnica que demora um pouquinho, bastante chefe usa. Tá ficando cada vez mais lindo, mais corado o frango. Olha que lindo que fica. Arrozê. Vai aqui jogando a gordurinha devagarzinho, a manteiguinha queimada, ela vai voltando aqui para baixo. E tá ficando com uma cor e uma textura. E o segredo desta técnica, deste passo que eu fiz, que é você colocar a manteiga, deixar uma quantidade de farinha e arrozê, trabalhar com a colher, é para que o frango não resseque, ok? Agora que nós já temos um ponto quase perfeito, dá uma olhada. Lindo, eu vou pegar, vou colocar um pouquinho de vinho branco. Vou tirar do fogo. Se precisar, eu vou pondo e tirando o fogo e vou jogar mais um pouquinho de manteiga aqui. Enquanto eu vou derretendo essa manteiga e emulsionando essa manteiga junto com o vinho branco, com a farinha que vai soltar da frigideira e do próprio frango. Eu vou pegar esse fogo aqui, vou deixar ele bem alto mais uma vez. Vou pegar uma frigideira, eu estou usando um wok, e vou deixar ela aquecer muito, ok? Enquanto vai preparando aqui, ó, não esquece, eu tô com meu franguinho aqui, ó, terminando de dar o ponto nele delicadamente aqui do lado, ok? Eu vou aquecer muito, eu quero essa panela explodindo de tão quente, ok? E eu vou usar uma planta alimentícia não convencional que chama Bertalha. Eu tenho aqui em casa, elas são trepadeiras, eu tenho elas no vasinho, então as minhas não ficam com as folhas tão grandes. Mas é como você ir num sítio, numa fazenda. Eu já encontrei até em terreno baldio as folhas enormes, lindas, mas aí tem que ter mais espaço para elas. As minhas, como estão no vasinho, elas não ficam tão enormes, mas eu quase que semanalmente tiro um pouquinho. Eu separei aqui, deixei elas para vocês verem como ela é uma trepadeira, ela é super facinho de trabalhar. E a gente vai fazendo só assim, ó, vai puxando as folhinhas dela, assim com a mão, vai fazendo, é super rapidinho, super gostoso. Bertalha tem uma coisa que eu adoro, que é uma textura quando você cozinha ela, que é muito elegante, gelatinosa. Eu gosto muito, que nem ora-pro-nóbis, essas plantas que tem, a gente chama de mucilagem. É muito, muito saborosa, muito delicada. Vou botando aqui, vou botar no meu lixinho orgânico aqui para ficar mais fácil. Peguei um tanto da minha Bertalha, não esquece, ó, meu franguinho tá aqui do lado, ó, ok? Tô dando ponto nele devagarzinho. Aqui minha frigideira tá quente, mas ainda não tá muito, muito quente. O que que eu vou fazer? Essa é uma técnica que eu aprendi com um chefe dinamarquês que eu admiro muito, que ele chama Bobek. O restaurante dele chama Geist. É um gênio, um cara além de ser uma pessoa divertida, um cara muito elegante, um cara com umas técnicas de cozinha muito incomuns. E essa daqui eu aprendi com ele, faço questão sempre de que eu uso mencionar que eu aprendi com essa fera, com o Bobek. Frigideira bem, bem quente. Tem uma coisa que é muito divertida, que ele, para usar essa técnica, prefere uma frigideira daquelas alumínio, de alumínio, aquela mais baratinha, mais vagabundinha que tem. Por quê? Porque eu preciso de uma frigideira muito quente. Eu vou jogar a manteiga gelada aqui dentro e a manteiga tem que sair até fumaça. E aquelas panelas de alumínio barato, elas conduzem muito rápido o calor.
Então elas aquecem muito rápido, esfriam muito rápido também, e você consegue um emprego dessa técnica aqui melhor. Ela é assim, ó, quase como um piscar de olhos. Então agora que eu tô vendo que tá saindo fumaça da minha wok bem quentinha, eu tô aqui com as minhas folhas de Bertalha prontas para cair no fogo. Eu vou pegar manteiga, vou botar primeiro um pouquinho de sal aqui embaixo, ó, que maluco. Você pega a manteiga e joga, ó. Ó como sai fumaça. E é isso, eu quero isso aqui fervendo, pegando fogo, quase queimando. Quase queimando não, queimando. E agora eu vou jogar a minha Bertalha aqui dentro. E ó, ela vai fazer esse barulhinho e eu vou só, ó. Tá pronto. Eu vou deixar aqui do lado. Você pode, por exemplo, na sua casa, se você gostar, colocar na manteiga um pouquinho de alho, um pouquinho de alguma coisa a mais que você queira saborizar. Mas eu vou fazer que nem o Bobek faz. Menos é mais. Tô aquecendo aqui o meu franguinho só para ele chegar no ponto que eu desejo. O molhinho dele tá pronto. Eu vou jogar um pouquinho mais para ficar ainda mais bonito, mais saboroso. Vou deixar dar uma fervidinha só para sair o excesso de álcool, que ainda tem no vinho branco, e reduzir um pouquinho. E vou jogar um pouquinho mais de sálvia para aumentar a potência aromática da minha receita. Já vou pegar um prato de serviço, porque esse processo é super rapidinho. Minha Bertalha tá aqui, meu franguinho tá aqui. Vou arrumar meu plano de trabalho, então vou pegar o restinho das minhas Bertalhas aqui, vou guardar elas aqui junto com as minhas ervinhas. Uso ela depois, posso fazer. Ela é incrível para fazer com ovo frito. Meu franguinho tá aqui, ó. Pronto. Vou pegar minha Bertalha e vou distribuir ela no prato assim, ó. Fazendo um fundinho no prato, ok? Bem, bem simplesinho, bem quase caseirinho. É aquela história que eu gosto de falar sempre, que é elegantemente desorganizado. Do jeito que é na natureza, né? As plantas nascem assim, elas são elegantes, mas elas não têm uma direção de arte. A natureza e a artista. Eu respeito um pouquinho, gosto de usar um pouquinho essa referência. Vou botar aqui o prato bem bonito para vocês poderem ver. Então a gente faz uma caminha de Bertalha. Vou pegar meus supremezinhos de frango. Eu falei que ia fazer um só, mas ficou tão bonitinho que eu vou colocar os dois. Vou regar com o meu molhinho. Dá uma ajeitadinha para ele ficar ainda mais bonitinho. Isso. Dá uma olhada. Simples, fácil, delicioso. Um peito de frango que não está seco, não está duro. O contrário, está super delicado, super cremoso. Com um pouquinho de manteiga, é verdade, mas com uma planta que você pode ter num vasinho em casa e que ela vai crescendo, ainda mais nessa época do ano da primavera, as Bertalhas vão ficando lindas e ela tem uma história a mais que eu acabei nem contando, que tem gente que chama ela ou esta variedade de Bertalha coração, porque olha só o formatinho da folha. É quase um coraçãozinho mesmo. Então, boa de comer cru, dá para botar na salada. Incrível. E essa aqui é a receita de hoje.
Se você gostou dessa ideia, se você gostou dessas dicas, se você gostou dessa receita, assina o canal, dá um like, conta para todo mundo, mas por favor, não deixa de cozinhar. Cozinha na sua casa que nem eu cozinho na minha.